onde tudo é descartado. E a verdade é a escuridão. Essa aula está ótima. Fantasiando o segredo. Até que você deixar isso aí pra nós. Conta onde quer chegar. Mas tem diversas caras tristes, fingindo que a gente não existe. Sentada, com tão engraçada. Toda a sua sala. Depois que eu levei torrada e os urubus se mostraram. Depois que eu fumei e fiquei torrado. Depois da cidade, entrei numa fase. Depois que eu suei, te derreti. Né, ele tá começando a decorar o texto agora. Agora. E aí ele, a gente tentou tirar um pouco do au-au, que tava ficando meio chato. Uhum. Aí a gente colocou. Só que vem aqui, André. Vem filmando pra ver o que ele fez. Tá escutando. Ô, oh, Rafa, não tem cocô mais, não. Você vai usar o mitão, você não me importa. Tá, peraí. Tá, peraí. Calma aí, gente. Cadê o microfone? Microfone! Um, dois, três, e começar. Vai. Para, gente. Vamos. Oi, gente, vamos fazer o trabalho. Vamos. Qual vai ser o tema? Merda de morta! Com carne de morta!